Agora, nós vamos fazer a mesma variação da puxada de guarda, com gancho. Segurei, agora do Kennedy, manga. Pisei, um, dois, pera o quadril. Estou querendo raspar. A mão direita, o Kennedy não consegue colocar no chão. Por quê? Estou segurando. Então, quando eu venho raspando, ele coloca a mão esquerda. Uma vez que o Kennedy colocou a mão esquerda no chão, eu não consigo mais raspar o Kennedy, certo? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou virar para cá, Kennedy, por favor. Ó, raspando. Um. Quando o Kennedy estiver voltando, o meu pé sai, bota no quadril. Começa a querer empurrar o Kennedy. O Kennedy vai voltar, o outro também sai, ó. E aí eu venho, segurando minha canela e fechando no triângulo. Cruzo o braço do Kennedy, volto de novo, tradicional. Seguro atrás da cabeça do Kennedy, levanto meu quadril, puxo a cabeça do Kennedy e ele vai bater no triângulo. Um, dois, pera o quadril. Estou querendo raspar. A mão direita, o Kennedy não consegue colocar no chão. Por quê? Estou segurando. Então, quando eu venho raspando, ele coloca a mão esquerda. Uma vez que o Kennedy colocou a mão esquerda no chão, eu não consigo mais raspar o Kennedy, certo? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou virar para cá, Kennedy, por favor. Aí. Ó, raspando. Um. Quando o Kennedy estiver voltando, o meu pé sai, bota no quadril. Começa a querer empurrar o Kennedy vai voltar, o outro também sai, ó. E aí eu venho, segurando minha canela e fechando no triângulo. Cruzo o braço do Kennedy, volto de novo, tradicional. Seguro atrás da cabeça do Kennedy, levanto meu quadril, puxo a cabeça do Kennedy, ele vai bater no triângulo. Kennedy, para o pessoal do Brasil continuarem assistindo nossos vídeos no YouTube em português, o que que eles têm que fazer? Fala pessoal, é muito simples, é só você ir lá no YouTube, deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Os. Os!